nova forma de se ver. Levitar Estética e Fisioterapia. Olá, pessoal. Estamos aqui com uma grande novidade, que é a chegada do laser de diodo. É um laser que foi produzido, fabricado especialmente para remoção definitivamente dos pelos. Tanto para homens quanto para mulheres. Totalmente eficaz, seguro, de alta tecnologia, apontado como o melhor tratamento para a depilação da atualidade. O laser de diodo é indicado para a remoção de pelos na face, entre sobrancelhas, orelhas, pescoço, abdômen, braços, costas, seios, barriga, virilha, coxas e pernas. O ideal é que sejam feitas 8 sessões no tratamento do laser, para que consiga um resultado eficiente, satisfatório e o que a paciente deseja. Vamos lá, pessoal. Espero vocês aqui. Agende sua avaliação sem compromisso. Vem!